Bittencourt, trecho de Taboão agora aqui. Sentido Rodoanel. Estamos indo lá para Alphaville. Um abraço a todos os inscritos, sejam bem-vindos, inscritos novos, estamos aí. Um abraço a todo mundo que acompanha. Já deixa seu like aí para valorizar, valeu? Se você é inscrito novo aí, seja bem-vindo. Maravilha? Estamos aí, Regis Bittencourt, vamos entrar ali no Rodoanel. 2h10 da tarde. Celta. Entrada do Rodoanel. Vem muito caminhão de lá. Melhor entrar aqui mais com segurança do que fazer a cagada, né? Trechinho de Rodoanel agora. Nossa, muito caminhão, cara. Muito caminhão. Quarta-feira. Duas da tarde. Ô tio, cuidado. Perigo aqui no meio da pista, ó. Pra moto isso aí é uma merda, velho.
carro carregadão, cara. Bem carregado o trânsito. Os cones aqui, eles estão cortando a grama. Dar pega de frente. Ali no pedágio, daí eu desligo, beleza? Obrigado a todo mundo que está assistindo aí. Hoje mais um vídeo de deslocamento. Um vídeo mais para vocês verem a tocada da Zé 900 na estrada, RS. É isso aí. Hoje dá para chegar nos 180 aí, mais ou menos. A moto é bem rápida, bem forte, cara. Galera, até o próximo.